esse foi o vídeo e o resultado das nossas slides foram bem cruéis. Consegui ajeitar mais ou menos a minha. Com o tanto a gente vai acertando e as slides. A minha ficou pronta. Eu achei que a minha, ficou bem boa. Eu achei que a minha ficou bem boa, galera. Bem mesmo. Só que pra mim o que faltou foi ela ter esticado mais um pouquinho. Ela tá bem boa, bem... Mas se ela ficasse um pouquinho mais molinha, ficaria melhor. Agora, Roberto, o que tu achou da tua? Bem boa, gostei dela. Que deu merda, tá muito mole. Tá, peraí, agora, o que é que tu... Desgruda toda da tua mão e vê a minha. Tira tudo pra não manchar a minha. Pega a minha e eu pego a tua. Sim, ó, a da Roberta era o ponto que eu queria pra minha. Tu tá bem boa. Não grudenta assim, mas um pouquinho mais molinha, sabe? Mas tirando... Nossa, tu tá muito boa. Mas tirando isso, ficou muito boa. Ai. Agora eu te entendo. Ai, Deus. Vamos pegar? Peraí, deixa eu tirar da minha mão. Meu Deus, deixa eu tirar. Eu sozinha consegui tirar. É meu anel. Pera, eu vou pegar umas coisas pra me decorar a minha. Decora aí a tua slime. Quero este. Ai, gente. E este. Peguei. Eu queria. Eu também vou botar esse aqui no meu. Não. Aquela. Olha, o que era? Vamos botar bem pouquinho que tá acabando. Meninas. Bota! Ai, caiu 3. Eu botei mais pra ti do que eu botei pra mim. Mas tá bom. Porque o meu amor é maior por você. Vou botar um pouquinho mais pra mim. Nem aparece. Mas tudo bem. Ó, quando estica dá uma parecidinha. Mas é uma coisa. Cadê o pincel? Tá aí. Então, gente, já se inscreva no canal, deixe seu like e se inscreva no canal da Roberta e deixe like nos vídeos dela também. Que amiga maravilhosa. E eu vou deixar aqui no link da descrição. Aqui no link da descrição, tem passadinho no meu cabelo. E vou deixar aqui no link da descrição o canal dela. E tchau, galera, até o próximo vídeo. Hoje vai ter mais um vídeo pra vocês, tá? Tem muito no meu dedo. Não bota! Pra tirar, né, Roberto? Meu Deus. Peraí, deixa eu tirar de mim mesma, né? Porque eu tô com meu braço todo flopado. Olha o chão, caralho. É uma tá. Daqui o... Peraí. Tira o pé. Tô fazendo clique, mas eu tô tirando. Eu já ia dizer, tu tá brincando, Roberta. Não. Porque eu não tô. Gente, tá gravando ainda. Meu Deus. Gente, fica por aqui, tá, o vídeo. Eu acho que deu muita merda ali no chão. Eu queria muito... Como é que se chama? Só queria dizer que amanhã... Ela cuspiu na mesa pra limpar. E ficou na minha cara. Eu tô limpando. Tá limpando com a saliva. Gente, isso ficou na minha cara.